com vocês? Hoje eu estou aqui para fazer o vídeo da massinha Play-Doh com vocês da pizza. Vamos lá? Deixa eu abrir aqui. Tem a caixinha de entrega. Aqui tá a cor amarela, a marrom, a branca, a rosa, e a verde. São as 5 cores. Aí vem isso aqui com várias coisinhas. Tem cogumelo, brócolis, pizzas. Aí tem esse que também tem algumas coisas. Tem cebola, eu acho. Tem cenoura. Tem esse de amassar, de fazer assim. Tem esse aqui que faz tipo macarrão, sabe? O garfinho, o pratinho, aquele negócio de pegar as pizzas e cortar as pizzas. E já acabou. Então eu vou abrir a massinha pra você. O pote verde já acabou. O pote rosa já acabou. E o pote branco já acabou. Já acabou. E o pote amarelo também já acabou. Eu vou pegar o marrom para a gente fazer um molde bem legal. Eu vou fazer esse aqui, ó. E essa parte. Vou colocar aqui. Agora eu vou tirar. Aí. Já fiz esse molde. E o produção acha que isso aqui é um pimentão. A gente não sabe o que é, mas às vezes deve ser um pimentão, alguma coisa assim. Deixa eu cortar essa parte aqui. Aqui.
aqui, produção. Tá saindo até daqui. Eu vou abrir. Pra colocar de novo pra fazer o resto. Pronto, a gente já fez os branquinhos. Agora eu vou colocar no bracinho. Eu vou colocar um pouquinho, que agora eu vou cortar ele. Acho que só um tá bom. Aí eu vou deixar um pouco isso aqui. Agora o rosa, que eu vou usar esse rolinho. Cortar ele no meio e aqui também. Eu vou pegar aqui. Assim. Agora eu vou pegar esse aqui e pegar esse outro. Eu vou fazer esse molde aqui, ó. A gente nem sei o que eu faço. Então agora eu vou colocar ele aqui para poder terminar o prato. Pegar essa cor aqui para poder fazer uma coisa. Eu já fiz o molde. Então, pessoal, esse é o prato do nosso cliente. Ele está aqui na pizzaria, então eu vou levar já para ele. Tchau, pessoal, espero que gostou do vídeo.